bem, pessoal? Então aqui eu encerro esse vídeo, tá? Não deu tempo hoje da gente terminar de limpar o estrume lá, né? Já tava levando na rocinha, no meu pedacinho de terra. Então, né? O caminhão chegou ali com ração, não tava programado hoje, mas ok. Espero que vocês tenham gostado, tá, desse videozinho. E eu quis fazer assim como se fosse um pequeno dia, assim, de um pequeno produtor aqui que tá batalhando pra pagar essas três granjas aí de suínos, né? Eu achei interessante, né? Antes de terminar, claro, eu quero dar uma sobrevoada aqui e mostrar pra vocês que o jogo o próprio mapa do jogo, né? Ele também tem o seu, né, a sua riqueza. Esse aqui é o primeiro mapa, o Ravenport, né? Então eu só peguei e fiz um paisagismo aqui numa área, né? Aproveitei, é perto daquela casa que tá em construção ali. Quer ver? Deixa eu aumentar aqui pra vocês, pra me mostrar. Tá, então aqui no mapa Ravenport, então tem essa casa aqui em construção. Aqui do lado eu dei uma pequena planada e tal, e fiz a, né, digamos assim, essas três granjas, ok? Eu vou botar aqui de dia pra vocês verem. Então aqui dando uma sobrevoada, ó, né? Fiz aqui a casinha do personagem. Olha só aqui, todas com as árvores em volta, no intuito de proteger do vento, fazer um pouco de sombra, tal, né? É uma pequena decoração. Então aqui tem algumas, opa, bugigangas. Algumas bugigangas aqui, ó. É, restos de construção, umas caixas ficaram. Aqui eu fiz um monte de pedra, tá? Cascalho que eu esparramei aqui. Aqui uns restos de ferro de construção, umas madeiras aqui, ó. É, aqui tem alguns campinhos aqui. Aqui tem uns implementos bem, bem básicos, né? Então, é esse aí o mapinha. É o meu trabalho com paisagismo e alguns mods de decoração e essas coisas aí. Bem, galerinha, então, esse foi um pequeno videozinho aí, tá? Eu quis trazer pra vocês. Achei, né, que vocês iriam gostar, tal. Talvez eu faça mais vídeos assim, somente sem minha fala, igual eu fiz, né? Somente, digamos, um dia a dia aí de um pequeno produtor, né? Ou como vocês queiram entender melhor, tá? Então, eu vou nessa, ok? Deixar vocês aqui com essa imagem aqui, ó. Tentei fazer meio que um pôr do sol aqui, mas é isso aí, galera, tá? Eu não sou acostumado a falar muito meus vídeos, mas se você gostou, deixa seu like aí, se inscreve pra ajudar, tá? Muitas vezes eu faço os vídeos, nem lembro, pessoal, de deixar o like, de se inscrever, né? O importante é que vocês gostam aí, que curtam, né? O meu intuito vai ser sempre tendo esses inscritos ou mais, o amor, o carinho, o intuito do vídeo vai ser sempre o, né, o entretenimento a vocês, ok? Então eu vou nessa, tá? Obrigado você que assistiu. Valeu. Fui. Até a próxima.